plataforma. É minha mulher, o que está acontecendo? Parada cardíaca, vamos levá-la para o aparelho. Tem que esperar aqui. Dr. House. Passa o aspirador depois. Eu não sou faxineiro. Sou Esteban Hernandes. Por que isso acontece com minha mulher? O coração dela parou. E por que o coração dela parou? Se eu soubesse, te procuraria. Para onde levaram ela? O que acontece com minha mulher? Está acontecendo. Tem que usar o gerúndio. Não é um jeito interessante de falar, e essa conversa também não. Eu arrisquei minha vida para te ver. Investiguei, você cura pessoas. Quando todos desistem, você não. E agora, você me insulta e ignora minha mulher? Ajuda no serviço. Não pode ignorar minha mulher, tá? Ela é tudo pra mim. Então não ignore a sua mulher. Você fica sentado aqui, não fala com as pessoas. Como é que pode curar alguém de longe? Liga o aparelho, por favor. Bom, funcionando bem. Fluxo distal bom. Quero ver o coração. Por quê? Perdi a minha carteira. Suspende aí e vira. Não apresenta nenhum problema físico? Um coração não para sem motivo. Tudo bem. Dá uma olhada. Alguma coisa errada? Dá um choque nela. Afastar. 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 De novo. Afastar. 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 De novo. Ei, a sétima vez é chave. Lamento. Vou mantê-la no aparelho até o marido se despedir. Eu não vou dizer nada pro marido até eu ter uma explicação. Não importa. O coração não bate. Ela está morta. Te trouxe isso. Vou sentir sua falta. Eu sei que não vai sentir a minha, mas achei que seria legal você ter isso. Também vou sentir. Ganhou um abraço também? O cirurgião não achou nada. O coração não bate. Que presente original. Bela lembrança de roubo intelectual para o seu novo local de trabalho. Os dois podem ir. Mande um oi para o Chase. Você passou o batom. Podemos ficar e tentar diagnosticar de novo. Nenhum dos dois tem teoria para a parada cardíaca, então não preciso de vocês. É tarde demais para teorias. Nós temos que contar para o marido. Contar o quê? Que acabou. Por quê? Porque o coração dela não bate. Como podemos dizer que não tem esperança se não sabemos o porquê? Ele não vai desplugar a esposa. Ele arriscou a vida para trazê-la para mim. Se fizer isso, significa que falhou. Se ele desplugar, significa que você falhou. E está de acordo com isso? Vamos.